grande determinação de ontem para hoje da Anvisa, né, em função de uma morte que ocorreu numa uma gestante no Rio de Janeiro, e em função de que, na eventualidade de qualquer evento adverso grave, a vacina deve ser suspensa. Isso é uma atitude rotineira de qualquer campanha de vacinação. A AstraZeneca está, a partir de hoje, ainda não foi nem emitida a nota do Programa Nacional de Imunização, mas já oficiosamente já nos comunicaram que seria suspensa. E nós temos aí a continuação da vacinação de gestantes e puérperas com a vacina da Pfizer. É, nós teremos hoje às 15 horas e 15 minutos a chegar no Castro Pinto 19.890 doses da Pfizer, e que gradativamente contemplará ao longo de todo o ano aproximadamente 200 milhões de doses da Pfizer. Então será uma vacina que gradativamente nós teremos o envio de um maior número de remessas. Por isso que a Secretaria Estadual de Saúde está capacitando outros municípios, além de Campina Grande, João Pessoa e Cabedelo, que estão sendo contempladas com a vacina da Pfizer, no sentido de ampliar a distribuição das vacinas Pfizer para outros municípios. Essa suspensão da vacina AstraZeneca se limita a grávidas ou geral? Não, se limita apenas às grávidas e puérperas, que são aquelas pós-parto até 45 dias, e acreditamos que isso seja temporário, porque toda vacinação, ela apresenta, num quantitativo mínimo, né, raros casos de eventos adversos raros. E a AstraZeneca, ocorreu esse óbito no Rio de Janeiro, que ainda não se sabe se foi em decorrência da vacina ou não, e aguardamos os resultados no sentido de provavelmente voltar a ser autorizada a vacinação da AstraZeneca também em gestantes e puérperas.